Atualize seu futebol com o Super Bomba Patch, versões para Android, PC, PS2, PS3, PS4, PS5, PSP, PS Vita e Xbox 360. O link está na descrição e você fica recebendo as atualizações que vão saindo dentro de cada versão. Acesse já e atualize o seu game. França contra o Argentina. Aqui com o maestro Bruno. Fala, maestro. Tá, tudo bem? Fala, Paulinho. Bem-vindo. Tudo certo? Caio Ribeiro, expectativa para o jogo. Caio, bola, bola. Digamos, rolando bacana com o jogo, um jogo aberto, times abertos, Caio. Tá muito legal. E as duas equipes vêm de um bom momento, de vitória e cheias de confiança. Tá tudo pronto para começar o jogo. França traz a sua grande torcida hoje, na expectativa de empurrar o time para buscar uma vitória. Vamos para campo com eles então. Começa o cerimonial da entrada em campo. Olha, ficou. Lá já o artilheiro posicionado para dar o pontapé de início. Autoriza a bola rolando. Começa. E na Globo você acompanha todos os detalhes. Trabalhando. A bola volta. Traz para o pé direito. Preferiu servir atrás. Aí o francês. No seu estilo, conduzindo. Já recupera a posse de bola. Messi. Ficou com ela. Carregou. Tentou o cruzamento. Bola vem na primeira trave. Gol! Argentina! É o nome da emoção! O artilheiro do time! O gol desde o comecinho para você! Paulinho, algo a declarar sobre o gol? Gol legal, Luiz. França! Argentina. Enlouquece a torcida. Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Dá uma incrementada no jogo. Aí o francês. Como é formado a barreira? Pra fora! Incrível! Dominou bonito, chamou no pé esquerdo. Aí tenta o passe mais à frente. No seu estilo, conduzindo. Pela beirada do campo. Protege. Traz aqui pela direita. É, tem dia que a fase tá estranha, né? França. Troca passes, valorizando a posse de bola. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo.
protegendo do lado esquerdo. Estira mais uma. Argentina. Jogada que todo mundo sabe que ele vai fazer, mas e pra marcar? E pra marcar? Troca passes, valorizando a posse de bola. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Mais um corte. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Bateu pro gol! Ficou marcado, recomeça. Ele toca de cabeça. Bola tocada mais atrás. Segue insistindo. Troca passes, valorizando a posse de bola. Traz para o pé direito. Preferiu servir atrás. Trabalhando. Dominou. A frente estava muito poluída. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Aí o francês. Um carrinho quase atingiu. E cartão amarelo. Vamos ver se foi falta. É. É, Paulinho. Jogo perigoso. É. Solinho. Jogo perigoso. Sofreu a falta, mas não queria a marcação da falta, não. O lance foi esse aí, ó. Troca passes, valorizando a posse de bola. Argentina tirou, não deu para bater. Falha ficou. Troca passes, valorizando a posse de bola. E o toque não foi legal. De cabeça. Argentina. Troca passes, valorizando a posse de bola. Para fazer a cobrança do lateral. Argentina. Problema no tornozelo. Né? Ou talvez no calcanhar, um pouco mais abaixo do tornozelo. Se faz o levantamento. Chega tirando. França. Daqui a pouco vai mexer. Tentou a bola em profundidade. Entendeu? Precisa, a partir de agora, pelo menos do empate. Ah, vai ter que se abrir, né, Luiz? Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Bota pra correr e se manda. Vem pela meia esquerda, tentou o passe. Ele tem essa característica, ele troca muito. Ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. Ele está numa ponta, faz o... Corta pro meio, aí ocupa o outro espaço. Ele tá sempre muito esperto, cara. O técnico chama de jogador tático. Não é um lateral bem ofensivo. Senão... Fim de papo no primeiro tempo. Argentina, daqui a pouquinho, outras atrações do nosso show do intervalo. Futebol na Globo, aqui é emoção. Segundo tempo. A Argentina realmente é um grande atacante. Um atacante de nível muito alto. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Ficou marcado. Recomeça. Pela beirada do campo. Rafael. Na esquerda. Vai recebendo, já protege. É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Atirou de lá. Se movimenta. E vai se mandando para o campo de ataque.
Ángel Di Maria. Messi. Pela beirada do campo. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Muita troca de posições entre eles ali. Já recupera a posse de bola. Toca curtinho. Passamos de 16 minutos de bola rolando. No seu estilo, conduzindo. Está batendo papo com o árbitro, está reclamando. A diferença é que o jogo segue, né, Luiz? O árbitro continua com a sua autoridade sendo respeitada. Não tem bolinho, não tem bagunça aqui na área técnica. Isso fica de exemplo pra gente. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai tentando, vai ficando com a bola. Tô tocando de cabeça. Messi. Ficou com ela, carregou. Pela beirada do campo. É muito mais jogo você ficar com a bola e procurar sair jogando na base do toque. Aí tenta o passe mais à frente. Daí, que isso? Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Tentou a bola em profundidade. De cabeça. Argentina, que beleza de toque. Aí tenta o passe mais à frente. Já recupera a posse de bola. De cabeça. Aí o francês entra agora. Entrou no jogo. Argentina recebe. Vai bem para fazer o corte. Ángel Di Maria. Argentina e jogo que segue. Jogo que segue. E vai dominando. Ficou com ela, carregou. Está reclamando. E um toque. E a bola em profundidade. Tô tocando de cabeça. Enquanto não pintou nenhuma bolinha na tela da Globo, os jogos paralelos continuam 0-0. Otamendi. O torcedor está tenso, na expectativa do fim do jogo, mas ainda estamos com 40 minutos fora os acréscimos. Bateu pro gol! Tentou cortar o passe, a bola vai tocar na canela. Veja só. Tô tocando de cabeça. Você sai trocando o passe. Está... Muita troca de posições entre eles ali. Tenta sair jogando. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Apita o árbitro. Dois gigantes. O abraço de dois que simbolizam uma defesa que fez de tudo.
teve 66% de posse de bola. Casa Grande superava tanta gente na defesa assim, talvez eu tenha um ataque assim. É, não esperava. O Hugo conseguiu o adversário, tá com confiança. De qualquer forma, o resultado é importantíssimo. Fazendo